Bom dia, Leste, Nordeste, Minas, sobe o som! Tchau, silêncio! Agora sim, hein? Na hora boa, na hora do almoço, chegando aqui na TV Leste pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o balanço geral a partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce, é destaque aqui na telinha, o show de informação, notícia atualizada e entretenimento, sim, na pegada do BG, com a assinatura da pioneira TV Leste, eu, você e todos nós somos parte desse timaço da informação, ó! Para ficar bem informado, fique na TV Leste. Se ligue no Balanço Geral. Vem, ah! vem! Não me abandone! Terça-feira, 18 de outubro de 2022. Conhecido também como véspera. Véspera de um grande dia. Amanhã nós saberemos. E o BG já está no ar, com imagens ao vivaço da nossa super câmera no Pico da Bituruna, mostrando aí a região do bairro Jardim Alice. É, aí tem Jardim Alice, JK1, 2, 3, tem um pedaço do aeroporto lá em cima também, né, Jarão? Olha lá, ó. Mostra o aeroporto, mostra o cemitério. O aeroporto de Valadares fica localizado entre dois cemitérios. É, quando a gente tá descendo lá, o pau cai a foia. Misericórdia! É, mas tá tudo em ordem. Nova Santa Rita, Santa Rita, a região do São Cristóvão tem um pedacinho também ali, né? Bom demais! Obrigado pela audiência! É, tem também aí a nossa super câmera aqui no prédio da emissora, Jarão, mostrando aí em perspectiva a região do bairro Vila Bretas. Eu gosto de mostrar essa imagem aí, sim, hein? Oh, como é que fala, Jarão? Céu aberto com nuvens esparsas. É, eu sei também, Josué. 34 graus de temperatura, umidade relativa do ar entre 40 e 96%. É muita água, hein, gente? Toma água, tá rachando o sol. É. Nesta edição você vai ver, vem comigo. Micro-ônibus com trabalhadores cai no Ribeirão Caladão em Coronel Fabriciano. Gente do céu, vamos falar disso aqui. Homem investigado pela Polícia Civil é preso com CNH falsa em Capelinha. Rapaz inabilitado é detido após bater com moto em viatura da Polícia Militar no centro de Manhuaçu. Ih, bateu no carro errado, né? E as notícias não param por aí. Tem esporte no BG. Hoje tem Cruzeiro, hein, Gabigol? Não tem Cruzeiro? Cruzeiro e Guarani, ué? É, ué. Se o Cruzeiro ganhar, fica como, Jarão? Primeiro. Se empatar, primeiro. Sem perder, primeiro, jogo que não vale nada. É, o Guarani também não cai mais, não. É, jogo de compadre. Cruzeiro vai jogar com sub alguma coisa lá, Gabigol. Tem entretenimento aqui no BG? Tem a sua participação no WhatsApp, é imprescindível. 991111443. Manda a sua mensagem que a gente vai ler no telão do BG. Obrigado a você que nos assiste pela fanpage da TV Leste no Facebook. A você que manda esse recado aí pra turma da família. Começou o BG, pode mandar. Show silêncio. E a você que nos segue no Instagram da TV Leste, @TVLesteOF. E no meu pessoal, @Nicomedes Felício. Vem comigo que tem informação no ar. E o balaio tá cheio, ó.